Gente, mais uma aeronave caiu, né, aqui no Brasil, desta vez no estado do Rio Grande do Sul, onde pelo menos duas pessoas ficaram envolvidas no acidente. De acordo com as informações, dão conta que um piloto era uma pessoa de 49 anos que estava acompanhado também de uma outra pessoa, né, que fazia treinamento justamente para aprender a andar de avião. As informações dão conta também que os dois tiveram ferimentos leves, né, e que depois foram liberados e passam bem.